Uma mangueira do hidráulico já estourou aqui, ó. Não aguentou a preta aqui. Já saiu óleo pra todo lado já dessa mangueira. Essa mangueira aqui já não aguentou a pressão do preço do cara lá. Eu não sei se ele prensou errado, o que aconteceu. Ou ele prensou pouco pra estourar ou viado. Vou ter que tirar tudo ali e mandar arrancar pra prensar nesse aqui. Essa mangueira aqui eu vou ter que levar lá pro cara prensar de novo. Puta trampa, né, velho? E é ruim pra caralho. É que nós vamos olhar aqui, eu tenho que tirar a injeção, né? Terceiro aqui. Mas foi antes do almoço. Foi. Conta aí o que aconteceu com a admissão também. Ah, não, a admissão explodiu no Dan. A admissão, velho, bum! Já cuspiu ali. Aí agora estourou a mangueira ali, troca. Aí usou óleo pra todo lado. Começou a querer estragar a pintura. Culpa do Dan. Pior que agora tem que desmontar inteiro, né? Não tinha nem. Tira a admissão fora?